Ah, não, tem speed. Tá. Se eu tivesse agachado, eu não tinha pego, mano. Oh, meu Deus, achei que ele tinha parado pra chutar o gen, cara. Ah, tô na merda aqui, mano. Essa tio é mó fina. Pode ir o loop, mano. Tentar chegar em... Mas cheguei na jungle. Little bitch! Mudar o lugar. Errou. Tá por aqui mesmo, né? Não tem mais parede pra ir. Eu chego naquele carro. Tem quantos corvos, irmão? Quê? Caralho, muito bem! Ah, droga. Caramba, eu tomei um corvo... Nossa, eu tomei o corvo lá do início, véi. Nice, só consigo roubar a Chase. Perfeito.
É o play, é o play. Acho que eu chego no port. No way out? No way out. Fuck. Vou pra casa do Myers então. Give me. Deixa eu vir em paz, monstro. O Bill não tem túnel, né, mano? Eu preciso ajudar o Bill, mano. Ele tá em apuros. Ah, não. O Bill tá safe. Vou me curar e tancar pro Bill. Vou tentar tancar pro Bill até o espectro desistir dele, mano. Pô, ele foi embora? Oxê. Foi nada. Ih, morri. Será que ele é um respeitador de Dead Hearts? Ai, eu dei, velho. Pode salvar, Bill, pode salvar, que se eu for tunelado, eu tô tanque de guerra, mano, tenho tudo. Ele vai voltar, meu. Não vai dar, Bill, mas eu faço a boa, tá safe. Show. Acho que vou manter ele aqui, mano. Meu Deus, ele ficou invisível por algum motivo. Tu pulou a janela? Ator, mano. Meu DS vai acabar. Mas acho que eu vou guardar o DS pra próxima tisa. Na real, eu vou dar o DS agora, mano. Tem dois gente diferentes sendo avançado. Eu tenho essa palette aqui, o DH ainda. O Bill não dropou a biblioteca, né? I guess. Dropou. Nossa, ele achou que eu ia pular, mano. Ele deu bambuzo! Muito, brother! Adrena 40 boys. Bom dia. Spirit gelinho. Acho que é Blossom, tá? Ah, deve ser o Anel com o Blossom, né? Botou Black Ward. Ah. A do amarelo não é. Ela pulou a janela, mano. Nossa, nem precisa dar o DH. A rodada na pedra foi clean, bro.
Vou só dar slow vault agora também, mano. Quer dizer, eu tô com off the record ativo, mano. Ah, mas tem Blossom, né? Dropa, dropa, dropa. Demolish! Meu Deus! O que que aconteceu? Aqui! Deve ser Anel e Blossom, né? Eu não vou nem parar de correr, mano. Ah, droga, ela conseguiu me acompanhar. Mas eu tenho DS, hein? Tá esperando o quê, irmão? Onde tiro o sub? Por quê? Só porque eu tô de build? Os humilhados serão exaltados. Meu! Meu Deus, Spirit, tu tomou outro alto DH meu, velho. Oh, eu tô muito bom de Dead Hard ultimamente, mano. Você... Tu me viu, menor? Meu Deus, o cara tem muito funny gamer, mano. Liga meu Adrena. Obrigado. Bill está stealth.